I'm only gonna say this one more time, sir. Calm down. Just one. One safe. Hot speed, hot speed. Yeah, yeah. I'm pushing out, abs. There's a fake A. One dead van. Decoy. One more belt. I'm behind him. He's low, nice. Good job. E aí, Ryan, beleza? O hertz do meu mouse é 125 Hz. E o DPI eu uso 400, 400 DPI com 125. Nossa, agora que eu vi que eu tô jogando ouvindo música. Vou tirar, peraí. Ele crê, uma música rolando. Uma mid, top mid. Aí já tomei um balaço já pra ficar ligeiro. Teve sub, puta, eu não vi, velho. Deixa eu ver se eu acho aqui no chat. Chulinho, valeu pelo sub, moleque, é nóis. Bomb time on an A site. One palace, 20 sp. Both A ramp, both of them there. Por que 125 e não 500, Raulzeira? É porque. Na real é por causa de gosto mesmo, cara. They're both there. É por causa de preferência mesmo, cara. Não tem. Tem nada demais mesmo, não. Porque eu gosto, cara. Eu nunca tentei as outras, pra falar a verdade. Eu sempre joguei com 125, então. Nunca tentei testar outras, então não sei te dizer qual que é melhor, qual que é pior. Mas pra mim, eu gosto de usar 125. Tio mid. One catwalk, one connector. I'm coming connector, careful. Careful jungle. Oh, sorry. Didn't hear you. Oh, shit. One jungle. I think they did it twice. Somebody A, two. Chill mid anyway. The fucking name. They have two mid coming. One close connector, one connector now. Crossing catwalk maybe. One underpass, one low mid. Connector too. Two connector with bomb. They're coming in. Dude. Cold também streama, cara, o Cold ele não tem streamado não, cara, mas de vez em quando ele faz sim, mas ele não tem feito ultimamente. Por que trocar a Cold? Eu tô jogando com a M4A4, ontem eu testei a M4A1 nos treinos aqui. Não foi tão ruim não, mas tô desacostumado a jogar com ela. Yeah, play on top of that fucking double stack. I play default. It's a god position, dude. Just hold my palace, I'll hold your ramp. I'll come watch your palace after I peek in. De vez em quando faz 15 anos aqui no palace. Palace, acho que ele ficou um pouco estranho, um pouco puto com a galera do Brasil, aí ele parou de fazer. You can
help him mid. It's okay. Can someone flash over mid? You wanna flash it? Yeah, flash over mid. One more flash. Two mid. On his abs. Should I help him B or no? One on it. You can say that. There's only one. Ballas, I'm on ballas. Up connector, fuck man. One sandwich of help. One connector. Connector less one, I think. I missed the app. I missed the app. Tem como doar por PayPal? Acho que tem, cara. Tem acho que todos os jeitos. Qual a sua arma favorita? Minha arma favorita é a AK-47. I think base clear. This one has. Yeah, it's me now, it's me, base clear. See anything? Smoke's coming in, smoke's here, flash is there. Call your flashes, please, again, I'm next. One pushing triple. That's the one, palace. Fez o CS há quantos anos? Desde 2011. Fê, foca sua visão na crosshair, depende. Behind you. Yeah. Right here. Thank you. Pronto. Depende, cara. Normalmente sim, né? Mas tem horas que você tem que estar olhando no mapa, deixar sua mira em algum lugar, mas estar olhando no mapa porque, sei lá, o cara pode passar de uma smoke ou sei lá. Muitas coisas. Flashing mid. Smoke me out window. I'm setting the bit. I'm already. One chair. Chair clear. One chair, yeah, one chair. Can someone flash over mid? I think one underpass. One tap mid, one tier. There you go. Fer, vai ter duo com o Cold? Cara, o Cold tá dormindo ainda, cara. Tá muito cedo aqui, velho. Que eu tô com meus horários todos zoados porque. Acabamos de chegar da Europa, muito tempo na Europa, mano. Tá difícil. Que o Hertz muda? Cara, não. Eu não sei, tipo, ao certo que muda. Teu tap. One more tap. Flash. No problem. One eagle mid. Yeah, watch AM green. They can find AM. I'm all deep AM.
squad up there. He pushed palace, he pushed palace. Yeah, B, B. Okay. They're pushing. Throwing fire. They're falling off. Alright, just go through there. One cross, one cross. One more top. Ah, I don't know. Acho que já matou esse pô. Cara, eu não sei explicar, tipo, o que, que o Hertz faz exatamente não, cara. Mas eu sei que muda um pouco a velocidade e tal. Se sai a resposta do mouse, alguma coisa do tipo. Não sei, posso estar falando besteira, mas... Eu sei que eu uso 125, cara. Se é bom, se é ruim, eu não sei. Isso aqui eu uso. Fer, patrocinador manda no time ou só org? Não, patrocinador não manda em nada, velho. Patrocinador, ele tem um contrato, né, com a organização. Mas ele não tem nada a ver com o time, velho. A organização contrata um time e o patrocinador, ele patrocina a organização por causa dos jogadores, né, basicamente. Então, por exemplo, você tem, sei lá, você tem um cara no seu time, o cara é muito bom, tem uma equipe no seu time que é muito boa, e você tem um patrocínio bom porque os jogadores, eles trazem patrocínio também. E a organização também, claro. A organização tem nome e tal. Mas o patrocinador não dita quem fica no time, nada sobre o time, ele só patrocina o time, mais nada. One top mid, fuck. One top mid with help, maybe. Careful. Smoke 78. Throwing fire. Flashbang. Deploying flashbang. Throwing flashbang. Smoke 78 flashes here. Morning, palace. Yo, Fur, can you drop me a WP? Yeah. Fur, okay. Tira essa flash aí. É, eu vi num vídeo essa flash aí, mas eu não sei o pixel certo ainda. Morou certo. Você é o único que tá acordado? Não, o Phelps tá aqui do meu lado. Two top mid. Viu o jogo do Barça? Vi, cara. Os caras apagaçaram. Caras acabaram com o jogo. É MM rank S, é bug normal nesse. Oh, one chair. Ei. Chair and two top mid going cat. Feira, a Visa paga as contas de vocês. Cara, eu nem sei o que a Visa faz. A Visa patrocina a organização, então eles dão dinheiro pra organização, sei lá mais o que. Quem paga a gente é a organização, não tem nada a ver. Se a organização tiver 1 milhão de patrocínio e não tiver nenhum, quem vai continuar pagando é a organização. O Immortals, por exemplo. O Immortals, eles não têm patrocínio. Eles não têm patrocinador, né? O Immortals. Porque por escolha deles, no caso, né? Mas quem paga os moleques é a Immortals. Se eles vão ter patrocínio ou não, tanto faz, velho. Salve aí, Marlon, é nóis. Vai ter sorteio sim, cara. Vai ter sorteio pra subscriber depois da... Depois que eu tiver... Depois que for acabar a stream aqui, eu vou fazer um... Vou abrir umas caixas de faca aí e vou sortear umas facas pros subs. Umas duas, três, sei lá. One mid. One other pass. Okay, you can stay here. I'm going to sit. They could go B though, only one guy on A.
Just listen for a minute. Careful connector. Stairs. I'm only gonna say this one more time, sir. Calm down. One bomb upstairs. Can you shoot IBK, okay? Jungle, one ramp. Windows clear. Mark down, jungle. Smoke. I can flash, you want me to flash? No. Tio Patinhas, valeu Tio Patinhas, obrigado pelo sub. Wender. Behind you, Mix. Wender and Emil, thank you for the sub. Tio mid, close. Maybe one palace, watch out. Palace. Yeah, I'm watching palace now. Okay. One more ramp. Back and over. Oh, I dinked him too. JD Horn, thank you for the sub. Give him that M4. No, I can. Lulu for the win. Lulu for the win. Thank you for the sub. Mid's clear. Nothing halves. How palace. Oh, one side, yeah. One side and one palace. Watch out. Buguei no tiro, velho. Que foi isso, velho? Eu vi o cara, não conseguia puxar minha mira. Yeah, I almost with that. I can drop you a gun to max if you want. O Fernão curte as skins de luva do CS, cara, eu curto sim, mas é muito caro essas porra, velho. Por isso que eu não tenho. There's an op on the ground. I will push underpass. Yeah. He's blocking top. 1B. I will kill him. Just one holding B. Throwing flashbang. They smoked top mid. B is clear. One top mid. Smoke A. One top mid. Boxes. I want smoke palace, you can come out of it. He's still there. I'm only gonna say this one more time. Calm down. One. Bomb's going default. Contact. One firebox. Planning firebox. Puta, tem que subir pra cá. Lucena Thales. Puta, eu acho que Lucena Thales é o cara da minha cidade, velho. Não tenho certeza. Mas se for, é nós, Lucena. Se não for, é nós também. Tamo junto. FX Daniel, obrigado pelo sub. Câmera caiu? Puta, eu falei foder minha câmera aqui, pô. Deixa eu ver. Você não é da minha cidade? Pô, tem um cara que... Acho que é o Thales da minha cidade, ó.
Já falei em casa lá, tirou umas fotos comigo. Cara, gente boa pra caralho. Achei que era ele, mas demorou, é nóis. Caralho, aí azedou o pior aqui. Deixa eu ver. Tô chegando é porra nenhuma. Two mid, one top mid and one close window. Porra de smoke lixo, cara. Sou muito ruim. Eita, mano, tem mais um meio, tem mais um meio. Ai. Aí mandou muito. João Felipe, valeu João, é nóis. Knifed, default. Lucky Panda, thank you for the sub. É nóis, João, tamo junto. Mano, teve donate, mas eu não consigo ver, velho. Consigo ver porque eu tô com um monitor só, velho. Tá foda. Eu tô olhando pelo chat do celular aqui, por isso que eu consigo falar com os subs. Mas depois eu leio as doações todas. Como funciona? O que que é? Como funciona a relação com youtubers famosos que jogam CS no Brasil? Cara, eu não sou de acompanhar youtuber não, velho. Então... eu não sei nem de que você tá falando, na real. Sei nem se tem youtuber famoso que joga no Brasil, velho. Eu não acompanho nenhum youtuber. Não é porque são ruins, não. É porque eu não sou acostumado mesmo. Então eu não faço ideia de quem são. Mas se tiver também, acho que não tem problema nenhum, cara. Não tem por que não ter uma boa relação com eles. Pô, o cara aqui tá do outro lado, véio. Puta que pariu. Aí entrou. Paulão XD, Paulão, tamo junto, é nóis, moleque. Obrigado pelo sub. E os caras falam login e jabuti. Eu não conheço, velho, porque eu não acompanho youtuber mesmo, não é por nada não, mas eu não sei quem são os caras porque eu não acompanho. Pelo visto são conhecidos, né? Todo mundo tá falando deles no chat, os caras devem ser conhecidos. Mas eu não sei quem são porque eu não assisto mesmo. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Daqui a pouco eu mostro pra vocês a configuração aqui do PC.
One default. One close window. Victor, Victor não tem como. Victor NTC, tamo junto, Victor. Não tem como, moleque. É nóis. Ah, cara, que tô de novo. Toma no cu. Porra do caralho. I'll smoke top mid, you molly connector, I'll molly window. Okay. I smoke window. It's late, it's late. One more time, sir. Call. I'll go BF. Stay calm. Smoke window. One window. I smoked it. Right side. No, faces, correct. Yeah. Fuck, two connector. Wait. One left side and one right side. Both sides, connector. Cara, eu tô bugado, nem sabia que você tinha visto o cara. Né? Fer, você já não usa aceleração? Não, não uso mais aceleração. Aceleração eu não uso mais. A única coisa que eu uso é o raw input. Mas aceleração eu não uso mais não. Ferendão disse puede descargar tu configuration. Tu configuration, sorry. I will upload later. Okay. And in this match I can upload for you my configuration. Después de la partida yo puedo cargar la configuración. Okay. One connector, one underpass. Porra, velho. Que é raw input? Não sei também. Cara, eu não manjo nada dessas porra, sei que eu uso. Curtiu meu espanhol, moleque? Can I have one tech 9 or something? Oh, thank you. I'm only gonna say this one more time, sir. Calm down. Nice to meet you, NTC. Valeu, moleque, pelo sub, é nóis. Não tem como. I don't think so, I was just there. I heard something. Cara, a galera da doação, daqui a pouco eu leio, porque eu tô sem dois monitores, então eu não consigo ler. Agora. Brincadeira. Pick ticket. One site now. One jungle. One catwalk. One CT, fuck my life. One CT. Como é que eu morro pro cara, velho? One ladder. O cara andando todo reto, velho, pelo amor de Deus. Preparou o design 4-1S, cara? Eu não sei na real, velho. Eu não, já percebi que eu não sei nada, velho. Eu só faço, eu só uso ou eu só faço. Eu não tenho certeza de nada nessa vida. Não, não dá pra imitar o code agora não, a galera tá dormindo aqui. Thank you. Oh. Never mind. Eu não sei de nada do que significa, eu sei que eu uso tudo. One up stairs. Stair dead. One more flashing stairs. Flashing over. He's hopping stairs, wanna say? Yeah, oh, stairs and CT, fuck. One CT now. One dead, under balcony, dead. One side. Nice.
Uso Dorgas? Não, não uso. Você se estressa muito com o jogo? Cara, nunca me estresso aí, na real. Rush. Want me to flash over, sure? Or no? Yeah, sure. Alright, I'll molly Van too. I'll have him molly out. Throwing a flashback! Flashback! Grenade! Van, one van. O cara tá indo base CR, velho. Throwing fire! Fighting. He's marked it, last guy. Thanks.